This is London. You will now hear a statement by the Prime Minister. I am speaking to you from the Cabinet Room at 10 Downing Street. This morning, the British ambassador in Berlin handed the German government a final note. I have to tell you now. This country is at war with Germany. My father asked me if I was truly ready to go to war. He told me that the good soldier kills without thinking of his enemy as a human being. In the moment he sees him as a fellow man, he's no longer a good soldier. And I was a good soldier. God help me. Within each of us lie the seeds of an undefined greatness. We are the fathers of our own future. That future must be chosen, nurtured, guided. It must be driven with conviction. Lest our lesser natures let it stray into shadow. Oi, pessoal. Estou aqui de volta com mais um teste para vocês na placa de vídeo RX 580, né? De 8 GB de memória de vídeo GDDR5, em conjunto com meu processador Ryzen 7 1700 a 3.7 GHz e 8 GB de memória RAM a 3.000 MHz, pessoal. Vamos ver como é que esse preset se sai aqui no game Battlefield 5 no modo história, beleza? Vou fazer metade do teste aí sem a webcam e metade com webcam, porque geralmente quem joga modo história, né, usa o webcam, né? Vamos ver como é que vai sair o desempenho aí, né? E só tem 8 GB de memória RAM, então acho que vai segurar um pouquinho aí. Quando chegar mais memória RAM, pessoal, vou fazer o teste de novo, beleza? Pra ver se tem muita diferença, alguma coisa assim do tipo. Vamos ver como é que vai se manter a taxa de quadros aqui. Só esperar começar para mostrar as configurações gráficas que eu pré-defini aqui no game para vocês, pessoal. Docas de Navig. Deixa eu mostrar aqui de uma vez, já que o pau tá quebrando aqui, né, pessoal? modo tela cheia, como sempre, 1080p. Taxa de atualização do monitor 60 Hz, monitor genérico, né? Como vocês sabem, o meu monitor é bem baratinho. Aqui eu não mexi em mais nada e desfoque tá 50%, beleza? Aqui no modo avançado, tá no DirectX 12. Esse RTX desligado, né, porque minha placa de vídeo é uma RX. Que é isso aqui? Alcance dinâmico. HDR tá no automático, não tem HDR aqui, então tá de boa. Resolução tá 100%, quer dizer que é o 1080p mesmo real. Limitador de quadros coloquei em 144 Hz. Renderização de quadro futuro ligada, sincronização vertical desligada pra gente ver o máximo de FPS que a gente consegue no game. Qualidade da interface do usuário. Não sei pra que é isso. Deixei aqui no automático mesmo. Esse restrição de memória da GPU eu deixei desligado porque eu tenho 8 GB, né? Não é possível que eu vá usar mais do que 8 GB de memória de vídeo, né, pessoal? Essa escala de UD aqui também não sei o que é. Tá em 50%, já veio assim automático. Qualidade das texturas no Ultra. Filtragem das texturas no Ultra. Qualidade da iluminação no Ultra. Qualidade de efeitos no Ultra. Pós-processamento no Ultra. Qualidade de partículas no Ultra. Opa! Qualidade do terreno no Ultra, vegetação no Ultra também, o pós-processamento do anti-aliasing está no TAA abaixo,
A oclusão do ambiente está no HBAO. E garantia de objeto de alta fidelidade está no Ultra, pessoal. Vai ficar tudo bonitinho e tal. Como vocês podem ver, praticamente tudo em seu máximo aqui no game, né, pessoal? Vamos ver como é que vai sair aqui. Toma, na jaca. Eu esqueço que as pessoas têm esse chapéu de aço aqui, né? Na guerra. É, sai. Vai pro saco. Cadê o saco? Foi pro saco, otário. Nossa senhora, é cara demais, gente. Nu. Que qualidade é essa, hein, meu povo? Tá bonito o negócio aqui, viu? Dá pra virar pra lá? Não dá. Mas é malandro, né? Deixa eu ver um negócio que se dá pra estourar essa lâmpada. Que lâmpada é essa, Jesus? Ah, apagou. A lâmpada é... Superman. Super lamp. Tá bonito demais, viu, pessoal? No Ultra. Eita ferro, como é que eu destruo uma coisa dessa? Foi pro saco, né? Lutamos em todos os lugares, em todas as condições, com armas das quais nunca sofremos. Eita ferro, vambora que tá em cão, filho. Pessoal, acho que o que tá causando esses pequenos stutters é a memória RAM pouca. Toma. Já foi pro saco já. Tem uns filhos da mãe lá em cima. Toma. Ai, perdão. Vai pro saco, otário. Ai, que droga, hein? Cadê esse cuidado que tá tirando em mim aqui toda hora? Opa. Toma. Nossa senhora, eu tô tomando só lanhada aqui só, hein? Aí, foi pro saco, toma na cara. Tanque maldito, não tô vendo nada. Vem pro lado aí pra ver. Vem dessa fumaceira aqui. Sobe. Ih, foi pro saco. Technology moved faster than you could think how to use it. Yours, theirs, it didn't matter. This war would prove that from ocean bed to mountain top, the greatest killing machine is man. Eita. Na jaca. Sai pra lá, médico.
Vai. Não acertou. Aí na jaca também. Esse negócio de ficar carregando toda hora que é foda. Toma na jaca. Aí, foi pra jaquinha. Que droga é essa que tá atirando na gente aqui? Meu Deus do céu. Vamos pro saco. Total war brought death home. It wasn't just about the soldiers on the front. This time, the crosshairs found the workers on the assembly line. They found the commuters on the train. And they found the children in the schools. Eleva o nariz, beleza. Levando. Controle a aceleração. Nossa senhora, controlar o avião no mouse é muito estranho. Aperta isso aqui pra rolar. Ai, meu Deus do céu. Ah, já sei assim que rola. Opa, achei os inimigos. Achei os inimigos, mas não consigo mirar ninguém. Cadê os inimigos? Será que eu consigo destruir um, pelo menos, pelo amor de Deus? Que vai dar. Nossa senhora. Estão querendo matar uma amiga ali, peraí. Estão querendo matar ele, mas eu não consigo matar ninguém aqui. Não é muito complicado pilotar avião aqui, pessoal. Lá na frente, ó. Esquadrão mantém a formação. Não sei nem onde que eu tô, esquadrão. Tem um me seguindo, cadê? Airmen, infantry, volunteers, conscripts, them and us. It didn't matter where the danger came from. The threat of death unified everyone. Victory. Staying alive. Foi pro saco, otário. Esconde atrás do tanque aqui, né? Já tem uma defesa. Opa, não pode vir por aqui, não. Nossa senhora. Vai, aí, vambora. Morre. Vira peneira, otário. Foi pro saco. Tá tirando ele aqui. Que dá. Ao tanque.
que eu vou destruir, que é a maior opção daquele, né? Toma, morreu todo mundo. Nossa senhora. Parece que é o avião que eu tava pilotando caiu em cima. Pessoal, a quantidade de FPS tá muito boa aí, né? Pro Ultra. A RX580 tá trabalhando muito bem aí. E o Ryzen, né? Falar mais o que? Tá trabalhando muito bem. O que levou ele para nós? Birthing us in violence and blood, ending us in fear, alone. Nossa senhora. So you've pulled the trigger on an enemy. You're not ready for war. Morre, diabo. É muito cara, dá não, hein? 50 contra 1. Viu que tem que grandão? Beginnings. Endings. In between one and the other. Between first and last, always searching, sometimes finding brothers, sons and daughters, mothers and fathers. We have no world without them, and there is no other world. Parece que finalmente passou ali a parte de início nessa primeira história. Já foi, vamos à segunda história aqui, pessoal. Daqui a pouco eu vou ligar o webcam, só mostrar esse deserto aqui primeiro, né? Ver se é o mesmo, vai rodar do mesmo jeito que lá naquela parte lá, né? Do começo. Aí, pessoal, tô dando uma cortada nos load aí, porque esse jogo aqui demora igual GTA V, é 5 anos pra carregar. Aí, iniciou, aleluia. Infiltre-se na casa da meta. Eu acho que eu nunca joguei essa parte aqui não, pessoal. Ou já? Já joguei isso aqui já. É bom, dá pra ver a qualidade da água aqui e tudo bem. Vai mergulhar não? Tem jeito de mergulhar não? Tem. Ah,
Eu já joguei essa parte aqui já, mas só que eu joguei só uma pequena parte. Tá bem bonito, viu? Olha, pessoal, mesmo na paisagem bem grande assim, ó, a quantidade de FPS ainda tá muito boa, viu? O ruim é esses pequenos lags, né? Por causa da webcam. Ó, por causa da memória RAM, né, que tá pouca. Dá pra pegar esse aqui? Dá, não. Tem alguém em algum lugar ali em cima, né? Quantas balas que tem isso aqui? 6 ou tem 2? Não é muita coisa não, né? Might have what our mission needs in there. Tem um cara aqui. Esse idiota tá olhando pra cá. Nossa, você ainda tem que carregar isso aqui ainda. Vai pro saco. Corre. Toma, come essa bala aí, otário. Tem mais um deles, né? Algum lugar por aí. Aquele. Nossa senhora, tem outro na frente. Toma, come essa bala. Tava boa. Cadê o outro filho da mãe? Que eu vou ter que chegar pertinho pra tirar, né? Nossa senhora, que isso, gente? Tem um cara ali com a metranca infinita ali. Toma, otário. Nossa senhora, dá não. Corre. Cadê o filho da mãe? Aí lá. Toma aí na boca, otário. Toma aí, médico. Foi pro saco, médico. Foi pro saco. Toma. Ó, esse aqui é patente alta, fio. Bigode grosso. Porra, é essa aqui. Nossa senhora. Da mãe. Não fui pro saco. Deitou. Vou ligar o webcam aqui agora, pessoal, pra gente ver como é que fica. Alguns momentos depois. Vamos lá, né, pessoal? Agora com a webcam ativada.
Como vocês podem ver, já dá uma aumentada ali no uso do CPU, né? O processador tá trabalhando um pouquinho mais aí, mas tá de boa, pessoal. A qualidade desse game é muito top. Aí, pessoal, eu coloquei o webcam pra reconhecer meu rosto aqui, ó. Agora fica pertinho do meu rosto. Bem legal essa função aqui do Windows 10. É, eu tô achando o desempenho ótimo aqui, viu? Tinha um cara ali, cadê ele? Foi pro saco. Já dormiu já. Isso aí já foi pro saco. Gostei dessa função. That bank of mortar one nation needs. Here we go! Toma, cara. Calma essa bala aí. Nossa senhora. Esse filho da mãe tá vindo tudo aqui. Como é que é, cara ali é peito de aço, né? Esse filho da mãe. Não, cara, esse logo aí. Aí foi pro saco já o chefe desse. Foi pro saco, otário. Ainda tem um bocado deles ainda. Pegava as munição aqui, né? Que explosão foi essa, gente? Tem mais munição? Tem não? Nossa senhora, é muita gente. Deu não. Foi dessa vez não, meu povo. E parece que tem que ser a invasão na maciota, né? Eu invadi na maciota um lugar com 1 milhão de soldados. Se eu achasse mais munição dessa arma de longo alcance, né? Ia ser uma boa, gente. Seems about right. Ok. Tem alguma coisa aqui dentro? Não tem nada. Não, pessoal, em comparação com o i7-3770 não tem nem... Tem nem como. O i7-3770 bater esse aqui porque... Tá rodando liso aí com a webcam. E no meu i7-3770... Nossa senhora, tanto de 7 que eu falei aqui. O i7-3770 ficava muito lagado aqui, né? Porque o processador já tava ali trabalhando a 100% do seu poder de processamento. Dar a volta neles aqui. Eu não sei como é que eu vim parar aqui da outra vez que eu fiz o teste. Eu acho que eu fiz o teste com o i7-3770 mesmo. Que eu dei um rolê bom aqui de carro. Tinha que achar um carro pra me dar um rolezinho. Só pra ver se a taxa de FPS fica boa. Calma. Calma, otário. Toma, otário. Acho que tem um
lá naquele chapéu lá mesmo. Vai pro saco. Ih, jogou fumaça lá. Foi pro saco, tá? E agora eu preciso de mais bala. Essa que é a hora que eu morro, né? Preciso de munição. Abaixa, homem. Nossa senhora, pega munição, munição. Eu peguei alguma coisa. Peguei. Vamos lá pra cima de novo. Eu achei o lugar certo pra matar esses diabos. Vai, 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 vai. Atrás de mim aqui, né, cara? Porra, cara. Nossa senhora! Os caras tá matando agora, é com... Deve ser morteiro, tá doido? Bom, pessoal, acho que já ficou bom pra teste aqui, né? Esse tamanho de vídeo aqui, já acho que já tá bom pra não ficar muito longo, né? On my own, then. Free place to go. Isso aqui é uma missão pra entrar na maciota, não é pra brigar e tal, não. Eu que tô brigando aqui mesmo pra gracinha mesmo, pessoal. That bunker might have what Mason needs. Ninguém aqui não, moço. All right, let's go, Fritz. Toma, na boca. Toma, otários. Isso, vai acertar com o morteiro. Nossa senhora do céu. Atrás da pedra, atrás da pedra aí. Maldito médico, toma. Acho que foi pro saco já. Cadê? Ali. Cadê que tá atirando em mim? Nossa, eu não tô vendo, hein?
saco, otário. Ah, achei vocês, né? Aí, foi pro saco, otário. Foi pro saco também, virou peneira. Parece que só falta dois ali, né? Foi pro saco. Sempre é dois, eu mato. Quanto mais eu mato é dois. Tô baixando aqui. Vem, vem. Toma, otário. Ah, parece que dessa vez eu matei todo mundo, né, pessoal? Ah, parece que essa função de colocar a câmera muito próximo do rosto aqui não é muito boa, não, pessoal. Achei que era boa, mas não é não. Que é isso aqui? Canhão de mão? Tá um cara enxergando. Preacher to HMS Sussex, can you hear me? Hello? We'll need an evacuation, so, you know, just don't leave us behind. Eu acho que você não fez uma coisa muito inteligente não, meu amigo. Aquele filho da mãe que tá fugindo, né? Aquele canhão de mão que tava comigo, hein? Foi pro saco, tá? Precisa de um carro, né? Olha, eu tô gigantão ali na webcam. Mas eu tava lá em cima e já tô aqui embaixo, já. Tem alguma coisa bugada aqui. Depois eu mexo nessas configurações aí do... Ah, um carro aqui. Essas configurações aí do... Relive, né? Agora dá uma olhada. Fazer esse último teste aqui pra vocês dentro de um carro, pessoal, só pra ver como é que fica, né? Mudar a câmera pra ele. Eita, foi muito lugar a câmera assim. Nossa. Já era, meu, com a poeira aí. De bomba lá. Pedra no meio da estrada? Que porra é essa? Bom, pessoal, vou encerrar o vídeo por aqui. Se vocês gostaram do vídeo, deixem seu like aí pra ajudar o canal a crescer cada vez mais, ser divulgado pelo YouTube. Se não são inscritos ainda, se inscrevam. E se já são inscritos, continuem seguindo o canal, pois sempre vão surgir vídeos novos e terras. Unboxing, gameplays, tutoriais e tudo mais relacionado à tecnologia, pessoal. Também não esqueçam de marcar o sininho, né?
pois sempre quando lançamos de novo aqui no canal, vocês vão receber a notificação pelo YouTube falando logicamente que lançamos de novo no canal, né? Se quiserem dar aquela força pro canal compartilhando os vídeos, o façam. Desde já agradeço a moral que vocês têm me dado aí, muito obrigado de verdade mesmo. Bom, é isso pessoal, até mais. Tchau.